Esse é o DJ GK7, é o brabo da putaria, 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 putaria. DJ de vida ZN, é o rei do glitch. Caralho, mulher, especialmente pra mulher, tá, sabe que representa. Chapa de que tu aguenta, a chapada de balinha de pesquisa. Sabe que representa, sabe que tu aguenta, a chapada de balinha de...